Alibi Guazada, Drico Oliveira. Mais um vídeo aí para dica de saúde para combater o câncer. É mais uma dica, na verdade, né? Que eu já divulguei aí dicas de saúde para combater o câncer de frutas, né? Então hoje é mais um alimento natural para combater o câncer. É o suco de açaí, galera. Bico Azada, suco de açaí combate o câncer, porque é rico em antioxidante que ajudam a proteger as células do organismo e a combater as células cancerígenas. Olha que maravilha, galera. Para quem gosta de suco de açaí, tá aí essa dica maravilhosa. Vamos então aos ingredientes: 50 ml de xarope de guaraná, 200 ml de água, 100 gramas de polpa de açaí. E aí está aí o suco. Modo de preparo: adicionar todos os ingredientes no liquidificador, bater bem até obter uma mistura homogênea. O açaí, quando é aquecido, pode diminuir alguns dos seus antioxidantes. Por isso, ao consumir o suco, se tem todos os nutrientes importantes para combater o câncer. O açaí também pode ser usado para fazer molhos, geleias, e a polpa do açaí pode ser adicionada a bebidas, cereais ou no iogurte. Tá aí, galera. Bico Azada. Tá aí essa dica para combater o câncer para quem gosta de açaí. Então, usufrua do açaí, mas em forma de suco, para obter todos os nutrientes na totalidade. Então, galera, mais um vídeo para vocês. E não esqueçam, inscrevam-se no canal, compartilhe, deixe seu like, adicione o sininho para receber notificações de novos vídeos. E até a próxima. Bico Azada!